Ressoa trombetas, eventos proféticos, apocalipse temido há séculos, grande tribulação, batalha final sobre o milênio, julgamento final, o destino dos perdidos e dos salvos. Ai dos que estão na terra, meu caro, cavaleiros, e sua chegada, o juízo final, a volta de Cristo esperada, fatos de impacto apocalíptico em nosso plano físico. João Evangelista, um dos apóstolos, após a morte de Cristo, abriu olhos, perseguido por Roma, se escondeu na ilha de Patmos, no mar Egeu. Durante esse tempo o livro escreveu, revelações de Cristo recebeu, detalhou sobre o fim dos dias, interpretações em páginas frias, após o anticristo, acontecimentos que marcará a humanidade em tempos. O grito das trombetas faz jus ao título, revelações, último capítulo, enviados do fim, cavaleiros, branco, amarelo, negro e vermelho, sete taças derramadas sobre a terra, visões de João sobre o fim das eras, sete cartas, selos e trombetas. Ai dos que estão na terra, fiéis ou da besta. Sexta trombeta, cavaleiros da maldade, exterminar um terço da humanidade. O líder no cavalo branco, anticristo, líder da paz, olha o perigo. Segundo cavalo vermelho da guerra, terceiro cavalo negro, fome e miséria, cavalo amarelo, a morte, para ceifar, fazer o corte, tipo 20 milhões na primeira guerra, 85 da segunda supera, líderes do anticristo, fome e miséria, só o tempo pode dar uma trégua, vírus mortal para eles bem normal, nada mal, nada mais é anormal, calejados param de se importar, não esperam mais nada a declarar. Iam ter o grito das trombetas, irão pagar adoradores da besta. Essas foram visões de arrepiar. Quem irá se salvar? Esse foi um resumo das revelações, último capítulo para as gerações. O grito das trombetas faz jus ao título, revelações, último capítulo, enviados do fim, cavaleiros, branco, amarelo, negro e vermelho, sete taças derramadas sobre a terra, visões de João sobre o fim das eras, sete cartas, selos e trombetas. Ai dos que estão na terra, fiéis ou da besta.